E hoje eu vou ensinar a fazer esses dois cactos, a palma e esse cacto convencional, e que servem como aplique em biscuit para laços ou servem também como imã de geladeira. Aí usem a criatividade e vamos dar início aqui. Nós vamos precisar de 2,3 gramas de massa, tanto para um como para o outro, massa verde, solvem, e vocês vão achatar dessa forma aqui, ó. Não vai ter como achatar aqui em cima porque eu tô numa superfície não dura, então se eu for pressionar aqui não vai dar muito certo. Mas aí se estiverem numa mesa, pressione e façam dessa forma aqui. Vai ficar dessa forma aqui. Agora a gente vai pegar um palito de dente e nós vamos fazer aquele detalhe que tem na palma. Já tem até alguns vídeos aqui no canal ensinando a fazer cactos, mas agora eu resolvi fazer de outra forma e menor. Mas vou deixar o link aqui dos vídeos, vocês passem lá e confiram. Aí vocês façam desse jeito aqui. Agora a gente vai fazer a marcação aqui da boca. Pressiona aí dessa forma. E para os olhos, nós vamos utilizar duas miçangas pretas, ou quem quiser estar usando tinta também, que já tiver facilidade aí. Mas eu prefiro a pérola, que é mais prático. Aí vocês pressionem. O auxílio aqui do palito é fundamental. Pronto. Vamos reservar. E pro caqueiro a gente vai usar tinta marrom, 2 gramas. Solvem, façam bolinha e achatem. Aí vocês vão fazer isso aqui, ó. A parte de baixo do caqueiro mais fina e a de cima mais grossa. Tô fazendo bem pequeno aqui, para não ficar muito pesado no laço. Vai ser usado como aplique para laço. Agora a gente faz uma marcação aqui em cima. Usem aí o material que vocês têm em casa. Não é obrigatoriamente usar isso aqui. Aí vocês vão cavando aqui para poder encaixar o nosso cacto aqui daqui a pouco. Pronto. Se quiserem fazer alguns detalhes aí, a critério. Depende do gosto aí de cada um. Pronto. Aí a gente reserva. E vamos só afinar mais um pouquinho aqui. Nós vamos passar aqui só um pouquinho de cola, que é para poder encaixar aqui. Se o biscoito estiver úmido, não precisa nem passar muita cola. Pronto. Agora para essa parte nós vamos utilizar 0,3 gramas de massa verde na mesma cor. Faz uma bolinha, uma coxinha e achata. Aí vocês vão ajeitando aí direitinho. Deixa essa ponta mais fina. E tá pronto aqui. Agora aqui a gente dá uma pressionada. Eu tô sem boleador aqui no momento, mas quem tiver boleador é sempre bom estar usando para fazer esses detalhes aí. E agora a gente passa cola e encaixa. Tem problema que depois vai
secar a cola, ele vai ficar transparente. Eu vou fazer só o detalhe aqui essa outra parte da palma. Para essa parte aqui da flor, nós vamos precisar de um pedacinho bem pequeno aqui de vermelho. Aí vocês façam isso aqui, uma coxinha. Nós vamos furar aqui no centro, dessa forma. Vamos passar só um pouquinho de cola também. E nós vamos, acho que ficou em excesso aqui essa cola. Nós vamos encaixar a parte vermelha e pressionar até ficar desse jeito aqui. Nós vamos fazer isso aqui. E agora vamos fazer uma marcação aqui, outra desse lado. Vocês façam 4 marcações aí, até ficar desse jeito aqui. Aí vocês façam outra marcação aqui e continuem, que é para dar a impressão de uma flor. Essa foi a forma mais fácil que eu encontrei aqui para estar trazendo para vocês. Pronto. Ficou um acabamento bem interessante. E aí, nossa palma está pronta. Deixem ressecar. Agora a gente vai fazer esse outro. Espero que tenham gostado da aula, que tenha sido bastante proveitosa. Deixem um joinha, comentem, compartilhem e até a próxima.